senha. Garagem Dark. Garagem Dark. Salve galera do Integral TV, bem-vindo à nossa garagem Darkness, é isso aí, se você não conheceu, volta os vídeos para trás aí, a gente vai estar apresentando para você a nossa garagem, um local totalmente isolado e seguro desse momento que a gente está passando, pessoal. A gente vem fazer um treino aqui, eu e meu parceiro Zanca, é não Zanca, é novo toque, né? Toque agora é assim. Agora né, é só assim. Vamos mandar ombro, Zanca. Bora. Acho que vai puxar pra gente esse treinão de ombro aí. É isso aí, galera. Como o Thiago falou pra gente, um lugar seguro, né? A gente tem que conscientizar mesmo. Mas bodybuild que é bodybuild, do time Darkness parado a gente não vai ficar. É nosso trabalho e a gente tem que fazer. Exatamente. É a nossa função. A gente dá um jeito, a gente se vira. E você também, que gosta do treino, que é Darkness, procura sua academia aí, procura seu local seguro acima de tudo e dá seu treino consciente, pessoal. Bora. Então vamos lá, galera, mais um treinão pra vocês aqui, Zanca versus Links, treino de ombro. Não adianta nunca. Vamos começar no basicão, desenvolvimento pesado. Vamos aquecer bem o ombrão, subir essa carga aí. E o que eu vou propor pra vocês então? Eu não aceito repetições abaixo de 15, hein? Ah, isso. Era acima de 15 movimentos. Aí quando chegar o teste, pode ter que ser. Passa um pouquinho mais, Gabriel. Isso. Até chegar nas cargas boas para a gente realmente trabalhar. Então, vamos sair 5, 6 séries nesse primeiro exercício. Movimentos aí, mas tranquilo.
Tá, bora, Lino. Tá de boa, cara. Tá assim. Tudo nada pra cima do time. Ah, entendi. Esperto. Tava bom demais pra em casa. Bora, vambora. Fácil. Bora. Vamos. Cinco. Vai, 4, sozinho, 3, fácil, vai entrar ajuda, vamos mais, vai, vai, lá em cima, mais dois, vai, explodiu, e a última, vai, forte, vamos, galera, a gente fica muito habituado a parar no 10, no 12, no 15, tentem fazer isso. Veja uma série pesada e acima de 15 repetições vocês vão sentir. Botem isso no treino de vocês. A gente tem que dar estímulos diferentes para o nosso corpo. É ou não é diferente o pump ali depois das 15? Claro. Quando chega nas 10, o ombro começa a furtar, começa a pegar, a vontade de parar. Parece que depois das 15 ele tem anestesia, não parece? Exatamente, para de doer. E aí, tipo assim, a dor até para e daí realmente você para. Porque acabou a força. Vem até o cansaço. Mas é uma sensação diferente quando você começa a trabalhar assim. Buscar o limite. Tava menos que 15, hein? Segura firme. Eu tô junto, tá? Vamos lá, tranquilo. Bora. Boa, 13, sozinho. Mais um. Comigo, vamos. Ó, sozinho. Vai, você pode mais que isso. Bora. Vai. Três comigo. Vamos, três comigo, vai. Um, dois, mais um. Bora. Fechou o desenvolvimento. Agora vamos explorar as elevações laterais. Vamos lá, ele deu um boi, né? Sentado sem um apoio. Com apoio você não consegue. Não, mas eu tenho uma tática pra isso. Jogar mais pra frente. Né? Isso. Vamos lá, primeiro. Lateral. Nada menos que 15, hein? Tronco pra frente. Tronco levemente inclinado pra frente. Pra ombros encaixados. Aquela roubada. Isso aí, já tá sabendo, né? É. Vamos lá. Sobe e segura. Bora. Bora. Lá em cima. Bora. Lá em cima. Duas. Muito fácil, não. Quantas é até a morte? 15. 15, sim, aqui. Você chega a 15 e fala mais 5. 15, bem feito. E vai, você olha um pouquinho e mostrou. Vamos lá, vai. Controla o negativo, Gabriel. Lá em cima. Isso. Bora. Vamos. Negativamente. Bora.
Boa. Cinco movimentos. Duas. Só em cima, Gabriel. Dá mais. Comigo. Vamos. Cinco. Bora. Quatro. Três. Lá em cima. Bora. Repetição parcial. Parcial. Continua. Movimento. Movimento. Isso. Olha o pano. Vamos. Bora. Mais. Cinco. Quatro. Vamos. Quatro. Três. Dois. Aí, ó. Olha aqui. Que pano bonito. Bora ver. Ele tem mais bronzeado. Qual que é a fita aqui? Lateral, mostrando. Drop? Não, só a lateral. A hora que ficou difícil, a gente vai fazer mais algumas com ajuda e depois parciais. Vamos lá, sobe bem. Controla a negativa, mostra. Isso. Controla a negativa. Excelente. Passo. Fácil. Vamos lá. Bora, monstro. Vamos. Vai, vai. Vamos. Agora começou. Vamos. Comigo. Vai entrar ajuda. Vai. Cinco. Quatro. Lá em cima. Bora. Três. Vamos. Dois. Parcial, parcial, parcial. Vai. Parcial. Isso. Movimento. Movimento. Boa. Cinco. Vamos, monstro. Vamos. 3, 2, e... 5, só isso, Maria. Capacete. A hora que fica difícil, ainda cabe um monte ali. Aí o pump vem. Aí que faz a diferença. Bora, vai concentrar. Bem feito, bem executado. Capricha bem na cabeça. Vamos lá, máximo que der. Bora. Pronto, volta. Sobe um pouco mais. Controla mais o negativo. Segura. Já volta aqui, ó. Vai. Negativo, Gabriel. Negativo. Bora. Aqui volta. Vai. Vamos lá em cima. Vou entrar. Cinco. Bora. Quatro. Bora. Negativa. Dois. Mais um. Embaixo, parcial. Parcial. Vai. Isso. Não balança. Só, pô, só ombro. Vai. Cinco. Sim. Quatro, três, dois, pega o 12, pega o 12. Bora. Vai. Mais. Bora. Ajuda. Ó, sobe e segura. Cinco. Segura negativa. Quatro. Três. Mais um. Parcial, parcial. Vai. Vem. Cinco. Quatro. Três. Dois. E. Agora sim. Vai. Põe esse ombro lá no alto. Então eu tô volta. Boa. Entrou ajuda. Lá pra cima, lá pra cima. Vai comigo, vai comigo. Isso. Bora. Três. Vamos. Dois. Dois. Mais um, mais um. Bora. Parcial. Parcial. Vem até aqui. Vai. Bora. Oito. Vamos. Sete. Bora. Morre. Seis. Cinco. Vamos, morre. Quatro. Bora. Vai. Dois. E... Pega o 12. Pega o 12. Vai. Tem mais, tem matar. Vai, bora, mano. Bora. Vai, tem mais aí, vamos. Bora. Lá em cima, lá em cima. Isso. Bora. Vamos. Isso. Quatro. Três. Dois. Parcial pra acabar. Cinco parcial. Lá em cima. Parcial, vai. Cinco. Quatro. Três. Dois. Então, qual que é a ideia da gente aqui, quando foi executar isso? A ideia é matar. O que, que a gente fez? Repetições completas até onde der e finaliza com repetições parciais. Saiu
as inteiras, vai ser mais algumas parciais. Na última a gente ainda colocou o drop e daí esgotou tudo que deu, o resultado tá aí. Esgotou? Vocês acham que tá bom de lateral? Tá bom de treino, né? Posso pra casa? Tá bom de ombro. Tô louco. Vambora. Então agora pra finalizar, um frontalzinho na mesma pegada pra fechar o ombro. A gente vai começar aqui, fechar, né, o frontal. É a pegada mais aberta numa barra, vai ser uma barra de pulha para vocês fazerem. Aqui a gente vai conseguir ainda ativar o lateral dele, mas já, também já vai ter uma boa ação de frontal. Sobe e segura, Gabriel. Segura um pouquinho mais. Vai. Isso, sobe. Vamos esgotar, vai. Não joga. Só ombro. Vamos. Vem comigo, vamos. Isso. Vem, 4 movimentos. Negativa lenta. 3. Negativa. Segura a negativa. E mais um. Boa. Pum. Contra a corda. Vem em cima, né? Isso. Primeiro, ó. Braço estendido só em cima. Do ombro pra cima. Isso. Então, ó. Bem feito. Sem fugir. Não foge da coisa. Vai. Maceta esse ombro. Vai. Vamos, Gabriel, 5, vai, 4, 3, 2, inteiro, vai, só ombro, vamos, vai, movimento, bora, balança, só ombro, vai, 5 movimentos, vai, 5, 4, 3, 2, bora, monstro. Segura a tua volta, moção. Negativa, isso. Negativa. Bora. Vai. Vamos. Vamos. Isso, vem. Boa. 4, moção, 4. Não deixa parar embaixo, vai. Não descansa. Bora. 2. Mais 1. Isso, vai em cima. Vai. Controla. Vai. 5. 4. 3. 2. Vai. Inteiro. Não para, vai. Bora. Isso, maceta seu ombro. Bora. Vamos. 5. 4. Bora. 3. 2. Vai. Pra ficar bom mesmo, aqui falta um detalhezinho, falta um pezinho aqui pra ficar no ponto. Bora. Negativo, capricha aqui negativo, ó. Segura. Isso. Sobe. Negativa. Boa. Vai. Trava a volta. Em 4. Vamos. Não para embaixo. Já volto. Mais 2. E mais uma. Segura a volta. Agora, 5, 4, 5, 6, 7, vai, sem parar, vai, bora, 2, bora, 4, 5, vai, mais 5, vamos, 4, 3, 2, nossa, boa, cheio. É. Isso aí. Bora, Thiagão. Vamos lá, monstro. Segura a bola. Isso aí. Trava a mão. Boa. Excelente. Vamos.
aqui, irmão. Bora. Vai, vamos lá, bora. Ó, dá 5 comigo. Negativa. 2, negativa. 3. Bora, mais 2, vamos. Hã? E a última, mostrão, vem. Tá aí. Terceira já, né? Vai, vai. 4. 4 inteiro, vai inteiro, inteiro. 4 inteiro, vai. 3. Lá em cima. 2. E mais 1. Última série, Gabriel. Bora. Eu travei aqui. Vamos lá. É, quem treina ombro de verdade sabe o que é isso. Sensação que dói mais quando tá parado, no descanso, quando tá fazendo exercício. Para a série, parece que o braço vai cair do corpo. É uma faca. Vambora, tá com isso. Sobe e segura bem. Negativo. Bora. Trava. Boa. Sobe. Não para, não para, vai. Segura a tua volta. Tem 4, ó. Negativa. Segura aí, embaixo. 2, mais 1. Bora, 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 bora. Vamos lá. Bora. Braço bem estendido. Só um. Bora. Bora. Vai. 2. Mais uma inteira. Vai. Vai. Sobe e segura. Segura em cima. Aquela, ó. 1, 2. 1, 2. Bora. Mais 4, ó. Segura a negativa. Segura. Dá 2. Vamos. E a última, vai. Então é isso aí, galera. Finalizado mais um treino pra vocês. Como que foi, Tiagão? Bom demais. Pump. Caramba, perfeito. Como que tá a tua dieta, tua rotina aí agora? É, a minha dieta agora tá constituída em 5 mil calorias. Tô fazendo um trabalho de off-season pra competir em outubro no Arnold. Como que tava? Tava em quantas calorias já? Tava em 3 mil calorias, né? Eu tava com um pezinho. Quantos quilos? 117 quilos. E agora? Agora eu tô com 129. Tá muito monstruoso. Tinha visto ele. Tá grande demais. Tempo atrás tem. Tá muito. Encontro do próximo tamanho, monstro. É, engorda um pouco, ganha um pouco de gordura, é normal, né? Tá gigante. Retém um pouco de líquido. Fica um pouco inchado, mas isso daí na vida de bodybuilder pesado é normal. Vocês veem ele nos vídeos, vocês acham grande pessoalmente maior ainda. É, assusta mais. Você, né, garotão? É, o meu você sabe, né? Foi que passa. Eu sei, mas. Conta pra galera, a gente ia. A ideia era já tá. Na verdade, teve várias ideias, né? A gente foi mudando, a gente foi adaptando aí, né? É. A primeira ideia foi competir no final de março. É, acabou que eu tive uma infecção, o Pacho também achou que tava. Infecção intestinal, o Pacho também achou que tava muito em cima. A gente teve que jogar pra frente. Aí depois, era pro final de maio, certo? Porto Rico. Foi cancelado, adiado o show. E a gente começou. A gente mirou, teve o objetivo, campeonato em Boston, dia 20 de junho. Mas agora é também. Boston e Chicago. Boston e Chicago. Do outro. Mas aí a gente também está com medo agora, é julho, né? Uhum. E provavelmente agora a gente vai pensar no Porto Rico novamente, que vai ser em agosto. Em agosto. Ou Portugal já foi adiado? Portugal em julho? É julho, né? Portugal pode ser também. Mas independente, os dois tem que manter o foco, manter a preparação. É muito ruim isso para o atleta, você se preparar nessa incerteza, mas Sim. Não tem outro caminho. Tem que não pode perder o foco, não pode relaxar. A gente tem que pensar que é mais tempo para a gente melhorar. Sim, exato. Aproveitar isso. A gente sempre vai ter o lado bom das coisas. O lado bom e o lado ruim. Exato. Né? A
aquele cara com mente de campeão, aquele cara Sim. diferenciado, ele vai ver o lado bom e vai explorar isso. Tira leite da pedra, né? E da minha dieta também, né, Pacho? Você fala pro pessoal um pouco da estratégia. O Gabriel, ele perde peso muito rápido, muito fácil. Então, assim, o Gabriel tava ali acima de 115 quilos. Isso. E ele tem que bater 100 quilos lá, que é o limite dele pra Classic. E o pessoal falava, não, tá 115 para essa quantidade, não vai bater. Não vai dar pra mim. Ele perde peso muito fácil. Então, agora a gente já tá tendo até que fazer algumas estratégias de refeed para segurar. Então, e o peso tá despencando mesmo. Dá 4, 5 dias o peso dá uma despencada. A gente faz um refeed. Sabe, em fica dois assim, dias ele chega com e a gente vai madurando, tal, né? E vai lá em cima. Consolidando, né, esse peso. E daí é bom, a gente vai conhecendo o corpo dele, é a primeira vez, primeira preparação que eu estou fazendo com ele. Então tá dando tempo pra gente fazer umas estratégias de refeed, ver como que ele responde. E aí outra coisa legal de se falar também, gente, que às vezes a gente fica muito preso em peso. Eu tava conversando com o Pacho esses dias e eu também já fui assim, de ver meu peso despencar e desesperar. Ele via, eu mandava os vídeos pra ele e falava assim, Gabriel, seu peso tá caindo, mas eu tô gostando do seu físico. Então isso é muito importante também, a gente saber olhar a estética, não só preocupar com balança. Eu falei pra ele, né, seria muito pior se o peso tivesse bom e o físico não tivesse respondendo, meu físico tá respondendo bem. Então é isso aí, galera. Mais uma dica de conteúdo para vocês. Espero que logo as coisas voltem ao normal e todo mundo aí possa ir para academia e fazer isso que a gente está passando aí com muito carinho para vocês. Isso daí. Então é isso aí. Se você gostou, deixa aquele like, deixa seu comentário e se inscreve no nosso canal. Valeu.